beleza com vocês? Espero que sim. Bom, hoje é o nosso episódio, nossa série, né? O Estúdio Tour. Hoje eu vim aqui para Limeira conhecer o estúdio do Celso Modenese. Seja bem-vindo. O grande aí, Celso, que trabalha com design. É a primeira vez que eu visito um estúdio de design aqui no Brasil, né? No nosso interior aqui. E acho que muitos de vocês, assim como eu, não tem ideia como é que é um estúdio de design. Então, qual que é a nossa intenção aqui com esse material hoje para vocês? Trazer um pouco dessa realidade que está muito forte na fotografia, né? Que é a contribuição que ele tem com os fotógrafos. Diagramação, criação de marca e tudo mais. Então, vou fazer esse tour básico aqui com vocês, pedir para o Celso aqui apresentar para vocês o estúdio dele e espero que vocês gostem. Bom, gente, vamos lá, vou apresentar o escritório para vocês, o estúdio. Aqui a Amanda, minha esposa, está trabalhando. Trabalhando hoje, né? Finalmente. Brincando. A Pauli, minha sócia. Me ajuda aqui na coordenação de tudo. Essa é a minha mesa. É aqui que as coisas acontecem. É aqui que a gente faz design de álbuns, design de marcas. É aqui que a gente faz conteúdo todo dia também para quem acompanha a gente. Vem para cá. Aqui as meninas que tanto me ajudam. Se a Nath, ela me ajuda em toda a parte de organização com os clientes de marca, principalmente, onde a gente tem várias etapas do processo. Etapa de briefing, Fabiano está passando por essa etapa. Então ela nos ajuda em tudo. Essa é a Gabs, é a mais novinha aqui, recém-chegada, né, Gabs? Essa é a Elô. A Elô fica responsável por enviar os álbuns, organizá-los também na agenda, fazer as diagramações, né, Elô? Elô sabe escrever um e-mail falando sobre o álbum como ninguém. E essa é a Oli. A Oli nos ajuda. A Oli, você já conversou com ela mais, né? Já. Ela que recebe os arquivos dos álbuns, as fotos, confere. Enfim, gente, essa é a equipe que faz tudo acontecer. A gente não faz absolutamente nada sozinho, né? Então essa... Perfeito, cara. São essas meninas que me ajudam muito. Esse é o nosso espaço, nossa casa. É assim que a gente trabalha. Esse é o nosso mood, né? Todo mundo vem bonitão assim, bonitona assim todos os dias. E é isso. Agora, pessoal, a gente vai trocar uma ideia aqui. Um pouco mais da história da empresa dele, né? Como começou, como é que tá hoje, né? Porque a gente não tem ideia de como que é um estúdio aqui de design, né? Então a gente vai entender um pouco mais sobre isso. Cara, eu lembro de você dos congressos, assim, vamos dizer assim, de 2019 para cá, né? A gente vai acompanhando, teve aquela pausa da pandemia e tudo, mas eu não sei qual que é o processo anterior a isso aí, né? O que que você fazia, se era a sua intenção de realmente crescer, o tanto que você se tinha essa ideia em mente, assim. Como é que foi o início, assim? Você começou sozinho? Legal, comecei sozinho em 2014, fazem 10 anos. 2014. Eu sou publicitário e meu grande sonho foi sempre trabalhar numa agência e tudo mais. Mas lá em 2013, 2014, eu conheci um nicho dentro do design, que é o nicho de design de álbuns, né? Que foi onde tudo começou. E peguei uma ascensão do mercado muito grande, né? Tinham 3, 4 nomes na época que estavam começando a falar um pouco sobre o assunto. Então eu peguei bem esse começo e foi onde a gente conseguiu alavancar assim, o meu nome nesse mercado, nesse nicho de design de álbuns. Então, antes de tudo isso aqui que você está vendo, teve lá o Celso na mesinha fazendo os primeiros designs de álbuns lá em 2014. Foi um mercado que... Foi onde eu tive a oportunidade de conhecer basicamente o Brasil inteiro de fotógrafos, nos congressos e tudo mais. E como era um mercado muito novo, a gente conseguiu uma ascensão muito legal. As pessoas começaram, principalmente os fotógrafos, eles começaram a perceber que ter um design bem feito na capa do álbum, na identidade, uma tipografia mais trabalhada, no final, lá na ponta, ele poderia cobrar mais caro, ele poderia falar que tem um design de fato exclusivo. E vamos pensar que se cada pessoa, né, a gente tem que tratar cada pessoa como um indivíduo ali na natureza dele, no universo dele, cada família é única também. A gente sempre fala, o fotógrafo fala muito, né? Ah, cada família que entra aqui no meu estúdio é única, cada casamento que eu vou é único. Então, por que não ter uma identidade feita e pensada para aquele casamento, para aquela família? Então, o entendimento do mercado foi muito legal. Então, a gente começou a atender basicamente o Brasil todo em termos de design de álbuns. A Amanda logo saiu do trabalho que ela tinha, ela é formada em RH, ela veio trabalhar comigo.
Então, em 2014, 2015, ela já começou a me ajudar bastante, já no comecinho. Porque, cara, foi assim, questão de um ano, dois anos, eu já não conseguia mais atender a demanda que estava chegando. E olha que na época, eu tô falando 10 anos atrás, o Instagram estava começando ainda. Era Facebook, né? A gente publicava muito, muito no o Facebook. O blog era forte também, né? Você blog, tinha... site e Facebook, assim. Eu publicava álbuns completos, assim, no Facebook. Tinha página do Facebook, né? Tinha o perfil e tinha a página. Então, eu publicava lá e... Ah, o compartilhamento assim era muito grande, então bem, bem rapidamente a gente começou a trabalhar. Porém, algo que eu sempre gostei, sou apaixonado desde sempre, é comunicação, é publicidade, é marcas, é brand, isso nunca saiu de mim, né? Durante um período eu dei mais atenção ao design de álbuns porque eu entendi que era um time perfeito para a gente conseguir alavancar o negócio, né? E de fato deu tudo certo nesse sentido. Porém, os fotógrafos que faziam álbum com a gente, chegava um determinado momento que eles falavam assim, nossa, Celso, eu também preciso trocar minha marca. Eu falava assim, pode deixar, eu consigo resolver para você também. Então, a gente acabou desenvolvendo e ajudando o mercado também com marcas, com ajuda em comunicação mesmo, em estruturação de linguagem visual. A gente fez muitas marcas para muitos fotógrafos do Brasil inteiro, de fora também. Então, o começo foi assim, e também o que aconteceu muito foi que logo lá em 2015, 2016, eu também já comecei a ministrar workshops e dar palestras sobre design de álbuns. Porque como era algo muito novo, muito fresco, nos congressos era assim, tinham 10 palestrantes, 9 era fotógrafo e tinha eu lá como designer. Era muito pouco. E era a primeira pergunta que fazia, você fotografa também? Eu falava, não, eu sou o único palestrante aqui que vocês vão ver que não é fotógrafo. Então, fui pegando uma amizade muito grande e a aceitação foi muito legal dentro desse mercado. Foi um mercado que me abraçou. E a gente começou a ministrar workshops no Brasil inteiro, presencial. A gente teve a oportunidade de ministrar workshops de design de álbuns no Japão também, em 2015, 2016. Em Portugal, no Paraguai. Então, a gente chegou também a sair um pouco aqui do Brasil, ministrando tudo. Então, comecei a levar esses dois negócios, vamos colocar assim, né? O design de álbuns e o compartilhamento de informações, de conteúdo sobre design de álbuns, até que chegou um momento ali em 2018, 2019, que nós já estávamos muito bem estabelecidos dentro do mercado, do nicho de design de álbuns. Nós éramos e ainda somos a maior referência do mercado nesse nicho, né? Do design de álbuns. Daí eu comecei a resgatar um pouco, né, com uma equipe um pouco mais estruturada, comecei a resgatar um pouco a paixão que eu tenho por comunicação, por design de marcas, e foi aí que a gente resolveu setorizar um pouco mais a empresa, design de álbuns, conteúdo design de álbuns, e aí em 2019 foi quando eu lancei o curso online, a Masterclass Design de Álbuns. Então a gente meio que parou de dar uma viajada para ministrar workshops presenciais, a gente passou para o conteúdo online. Então, com o conteúdo online bem estruturado, com o design de álbuns também já caminhando super bem, super funcionando, eu comecei a dar bastante atenção ao design de marcas, à comunicação. E de 2019, 2020 para cá, que a gente começou também a pegar projetos cada vez maiores de marcas para pessoas bem conhecidas, para empresas bem conhecidas no mercado. E hoje, até chegando aqui em 2024, nós basicamente continuamos com essas três linhas de negócio, né? Então, para você que está assistindo, o meu estúdio de design hoje faz essas três coisas. A gente compartilha conteúdo, então a gente tem cursos, e-books, masterclasses e tudo mais. A gente tem a questão do design de álbuns, que a gente continua produzindo... Oi? Não tem problema. Isso é legal, fica tranquilo. A gente continua produzindo 100, 120 designs de álbuns no mês também. Às vezes a gente produz até mais que isso. E a gente tem o braço de design de marcas, que é hoje basicamente a coordenação minha, da minha sócia Paula. A gente vai dando cada vez mais, mais vazão a esses projetos aqui. A equipe nos ajuda muito em relação aos álbuns. A Amanda hoje coordena basicamente o setor de álbuns, né? Então, de captação de clientes, relacionamento com os clientes e tudo mais. E é isso, tem algumas novidades surgindo aí também em relação ao conteúdo, mas fazendo uma linha do tempo de 2014 até 2024. E você sempre teve essa facilidade em delegar a função, assim? Porque, cara, sempre foi o calcanhar de Aquiles de muito fotógrafo, ainda é, né? A gente tem receio de delegar uma edição, delegar um design, delegar
Às vezes até um atendimento, que tem muito fotógrafo que ele é bom para fotografar, mas é péssimo para atender. Sim, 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 né? Sim. E o cara não consegue vender, não consegue compartilhar tudo que ele tem de potencial, que às vezes tá drenando muito ele, né? E desde o começo você já tinha essa facilidade, você fala assim, ó, cara, eu vou expandir, então eu sei que ela vai cuidar de tal coisa, ou você também é aquele cara controlador? Assim? Não, eu sempre tive esse vislumbre, assim, preciso de pessoas capacitadas para me ajudar. Sempre tive essa ideia que sozinho a gente tem um teto e esse teto é muito baixo. Sabe, se a gente quiser expandir, se a gente quiser crescer como negócio, a gente precisa de pessoas. Lógico que, para eu ter essa cabeça de delegar e tudo mais, foi um processo também. Porque lá atrás eu sempre achava que ninguém ia fazer um design de álbuns mais bonito do que eu. Ninguém ia fazer uma marca mais bonita do que eu. Assim. Então, de fato, e acho que a gente um pouco tem esse lado mais artístico, assim, até um pouco de orgulho mesmo, né? Ah, não, ninguém vai fazer como eu, não vai ficar legal e tudo mais. Mas com o tempo, você entende que esse não é o caminho, primeiro, e a gente começa a trocar a nossa cabeça, assim, a gente começa a entender que se a empresa não pode ser dependente de mim, né? Não, isso não pode acontecer. Desde quando, então, assim, para quem está começando, para quem ainda trabalha sozinho ou tem uma pessoa, quanto menos sua empresa depender de você, melhor. E a gente tem a ideia, né? Não, tudo depende de mim, tudo. Às vezes a gente até gosta de falar isso. Não, se eu sair daqui, acaba, tal. E o ideal é que a empresa seja quanto menos dependente de você, melhor. Porque você consegue atuar mais de maneira estratégica, você consegue criar mais, consegue desempenhar melhor o seu papel de gestor, né? E ter o entendimento que, se você se dedicar, olhar para a pessoa que está do teu lado e falar assim, ó, eu vou te ajudar, eu vou te treinar, é um processo, leva tempo, mas quando você vê o retorno desse investimento de tempo, de conhecimento, de transferir mesmo aquilo, tudo aquilo que você vivenciou durante todos os seus anos de experiência e passar para a pessoa, na hora que você vê a pessoa de fato desenvolvendo, meio que muda a chavinha, assim, sabe? Então, acho que o start veio quando eu vi que pessoas estavam fazendo coisas tão bonitas quanto eu. Falei assim, poxa, é isso. Então, assim, esse é que as pessoas às vezes desistem no meio do processo, assim, né? Eu não tenho tempo de ensinar, com certeza você já ouviu isso, eu não tenho tempo de ensinar. Ah, não, não vai fazer o jeito que eu trato. Cara, alguém vai fazer melhor que você, ponto, vai fazer. A pessoa se dedicar, a pessoa que tá do teu lado se dedicar, entender, falar assim, olha, é assim que ele pensa, é assim que vai funcionar e tudo mais. E a pessoa todo dia ali pra... Porque assim, você chegou onde você chegou, você tem o trabalho que você tem hoje, porque você se dedicou tanto que você se dedicou, né? E pessoa, cara, a gente tem uma ilusão, nossa, eu tenho um super talento. Cara, nada disso, nada. Alguém vai fazer melhor que você, né? Então hoje, as meninas aqui, a Gabi, ela faz álbuns que eu olho assim, eu falo assim, poxa, cara, que álbum lindo isso aqui. A Paula faz marcas que eu falo assim, poxa, gostaria de ter feito essa marca e não fui eu que fiz. Então isso é muito legal, sabe? Quando a gente começa a entender que pessoas vão fazer melhor que a gente. E que bom que a gente tem a oportunidade de ter essas pessoas trabalhando junto, pulsando junto. Aí a gente começa a ver que é muito legal ter uma empresa. A gente sabe que é desafiador, a gente sabe que cara, tudo gira em torno de pessoas. E existem desafios diários que você como gestor precisa entender, precisa saber lidar, mas é muito legal ver assim as pessoas criando, as pessoas se desenvolvendo e as coisas acontecendo. Perfeito. E o nosso teto, quanto mais pessoas boas a gente tem do nosso lado, maior vai ficando, sabe, até onde a gente pode chegar. Então, eu apresentei aqui as meninas no começo, né, e assim, elas nos ajudam aí cada vez mais alto. Eu acho legal porque assim, quando a gente vai em congresso, a gente quer estudar, quer pegar o máximo de informação possível de todas as áreas, né? Hoje o estúdio e o casamento, eles andam junto no fotógrafo. Antes era separado. Ou você era fotógrafo de estúdio, ou você era fotógrafo de casamento. Parece que para você enriquecer ou ter uma vida próspera na carreira, era só área de casamento. E às vezes as pessoas deixam de olhar esse lado também, sim, né? Sim. Que é uma área muito forte. Tem pouca, não sei se tem pouca demanda assim igual os fotógrafos, porque tem muito fotógrafo no Brasil. Sim. Eu não sei se tem bastante design assim igual tem fotógrafo, né? Ah, tem. Você mas vai lançar até nessa área sua, assim, de casamento, de criação de capas, tem uma demanda tem, boa assim tem, hoje? Tem. Assim, como nós
ajudamos a construir esse mercado de design de álbuns, a grande maioria das pessoas que estão no mercado hoje passaram pela gente em algum momento, né? Fazendo um curso, desde comprando um e-book, acompanhando a gente no Instagram. Mas tem sim, tanto no design de álbuns quanto no design de marcas, por exemplo, que já é um universo muito maior do que o design de álbuns. Daí foge, né, dessa bolha. Tem muita gente capacitada, muita gente boa. E é legal, cara, uma coisa que eu vejo assim, né? Essa geração, estão muito preocupados com equipamento. Estão muito preocupados assim com, pô, preciso melhorar minha foto, preciso melhorar minha lente, minha câmera, minha luz. E a hora que você pesquisa assim, algo relacionado à marca, a brand da pessoa, é zero informação assim, dele, sabe? A gente não tem esse retorno. E às vezes eu falo assim, eu vou mudar minha logo, eu senti que tá na hora. Aí você conversa com pessoas da área, e os fotógrafos falam assim, mas tem um ali que faz por 350. Cria rapidinho pra você, em 2 semanas tá pronto. Eu falei, cara, você vai criar um logo ali, né? Mas o que essa logo tem a ver com você? Está comunicando com você? É isso que você está querendo? Não, eu só queria ter um para mudar mesmo. Então, esse pensamento assim, meio, né, de não se importar tanto com isso, já começa aí até pela desvalorização dele mesmo, com a marca dele, né? Exato. Ele não entende que isso aí é uma extensão do olhar dele, do jeito que ele transparece isso nas redes sociais. E quando essa marca não está comunicando, é nítido que você precisa dessa mudança. Sim. Eu não sei se você também tem essa necessidade de mudança da sua marca, né? Como você muda de muita gente, eu não sei se você tem esse chamado aí. Sim, a gente sempre tem. E a gente tem que tomar bastante cuidado com isso, porque muitas vezes a gente está ali passando no Instagram e um layout bem feito, uma foto muito bonita, uma combinação de uma estrutura de tipografia com uma fotografia chama muita atenção. E quando a pessoa entra no perfil do Instagram, se a gente consegue ver ali uma linguagem visual. E quando eu falo de linguagem visual, eu não estou falando só do logotipo, que é o que muitas vezes a pessoa vai atrás, né? Eu quero um logo assim com as minhas iniciais e está tudo certo. E ele não se preocupa em ter uma linguagem bem resolvida. Então, quando você entra no Instagram, que é basicamente o primeiro ponto de contato, vamos dizer assim, que normalmente os clientes têm com os fotógrafos, né? Quando ele entra ali, ele vê uma linguagem bem resolvida, ele consegue enxergar uma propriedade na linguagem do fotógrafo. A gente não tem linguagem fotográfica? Você com certeza tem a sua, em termos de tratamento, de direção de pessoas e tudo mais. Essa linguagem visual envolve as cores, os templates, as patterns, as tipografias. Daí a pessoa clica ali no link da bio. Daí ela pode ir para o teu site, onde tem a mesma linguagem. Ou ela pode te chamar no WhatsApp e te pedir uma proposta de orçamento. Daí ela vai receber a proposta com a mesma linguagem. Então assim, ela começa a identificar que, poxa, esse cara trabalha a marca dele. Que bonito, muito bem feito, muito bem resolvido. E é lógico que, quando a gente fala de comunicação, a gente não está falando só de linguagem visual, a gente fala de linguagem verbal também. Então, entender que a gente precisa atuar com essas duas linguagens em toda a jornada do cliente. Então, ele chamou lá no WhatsApp, o jeito que você atende, o jeito que você fala, o jeito que você manda um áudio, o estilo da sua proposta, depois que você mandou a proposta, o que você escreve, como que é o teu segundo áudio. Então, tudo isso vai criando na cabeça da pessoa percepções. Percepções de, poxa, ele é um cara que passa uma autoridade muito legal, mas ele também é muito carismático. Ou, cara, ele é uma pessoa que a fala dele também traz um pouco de calma, traz segurança. Então, tudo isso é comunicação, tudo isso envolve o visual, envolve o verbal. Então, assim, eu poderia ficar meia hora falando aqui o quão só o logotipo não resolve nada. Você pode ter o logotipo mais bonito do mundo, desenhado para você, pensado para você. Se a jornada do cliente, se a experiência dele for ruim, cara, de nada, de absolutamente nada adiantou você mudar a sua marca. Então, aqui no escritório hoje, a gente vem cada vez mais tentando entender jornada do cliente, relacionamento do cliente com a marca, como que o seu cliente se relaciona com a sua marca hoje. Tudo isso é muito importante. Então, assim, o logotipo ele é importante, a linguagem é importante, mas entender toda essa jornada que faz parte da tua marca. Né? Quando a gente pensa em brand, quando a gente pensa em marca, a gente tem que entender que existem pontos de contato e a gente precisa estar em todos eles de uma maneira uniforme, de uma maneira harmônica. Então, desde as roupas que você vai vestir, do jeito que você vai aparecer no vídeo, do jeito que você vai fazer um stories, quais serão os teus manifestos, as tuas rotinas, os teus rituais. É um café, é um ar livre de manhã, é uma corrida. O que você faz durante o teu dia que vai conectar, que não vai conectar, que tem relação com o teu serviço ou não, mas as pessoas que querem o teu serviço também se conectam com aquela outra coisa, sabe? Então, a junção disso tudo
quando bem feita, cria uma marca pessoal forte, o que é muito diferente de um logotipo, sabe? É. Logotipo é, sabe quando você tá montando um quebra-cabeça assim e parece que falta só uma pecinha bem no meio, no cantinho assim, você vai lá e você coloca. É o logotipo, cara, mas tudo aquilo ali, ó, às vezes a pessoa não olha para aquilo, né? E por esses valores que as pessoas normalmente cobram para fazer um logo e uma marca, cara, ela tá te entregando só uma pecinha. É como se ela te falasse assim, ó, esse quebra-cabeça tem 100 peças, toque umas duas, três e o resto você se vira. É aquele atendimento em massa. É, exato. Eles não estão preocupados assim em realmente fazer uma leitura da pessoa, né? Mas, ó, a minha logo atual, para você ter ideia, por isso que eu senti essa necessidade, né? Eu acho que eu fiz ela em 2018, 2019, algo assim. E eu tava numa pegada meio hipster, lembra dessa fase? Sim, tem. Então assim, eu sempre, não é porque 90% dos fotógrafos gostam disso, mas desde moleque eu sempre gostei muito de café, de montanha, mato, né, aquela coisa toda. E eu sentia que a minha logo não tinha esses elementos, sabe? Eu tinha uma Harley, então assim, era um negócio, era a minha, eu pensava assim, cara, eu preciso da minha logo que fala, quem que é o Fabiano, isso, né? Legal. É assim, a pessoa bate o olho na entrega, né, o cheiro do café na entrega, toda aquela coisa, tem que conversar. Então eu fui, sim, eu enfatizei tanto isso nessa criação, né, de deixar muito orgânico, né, e tanto que tem ramos de café, você sim, lembra, sim. Você viu lá, né, que vocês fizeram a proposta. E só que chega um ponto que você tá com um público que conversa com isso. Eu fazia muito casamento em fazenda, muito legal, casamento de dia, sim. A paleta de cor da edição, casa, assim, o negócio, você olha e você fala, nossa, tudo a entrega tá perfeito. Só que você começa a perceber que você está mudando. Aí que nem você falou, começa de dentro para fora. Aí começa também o seu visual, a sua estética. Aí começa a necessidade de você querer mudar. Chega um ponto que você nem percebe. Parece que passa 3 anos em 3 meses. Assim, você passa, nem percebe. Né? Uhum. Aí você começa a tentar aplicar essa logo no álbum, tentar aplicar essa logo numa postagem, você não consegue. Parece que não conversa mais, né? Eu falei, cara, mas eu já não tô assim. Cadê o minimalismo aqui? Cadê, né? Tudo no seu lugar. Então, eu saí dessa forma orgânica e agora, cara, tá tudo mais precisando, mais sabe? Lindo, dessa atualização, mas, né? Mas isso é muito comum. Isso é um sintoma, eu diria até um sintoma grave, que de fato você precisa mudar. Porque você olha pra tua marca, você olha pra tua comunicação e fala, isso aqui é o Fabiano de 3 anos atrás. Isso aqui... É. E, cara, isso pode acontecer em 5 anos, em 10 anos, pode acontecer em 1 ano. Né, a gente atende pessoas e que, nossa, eu fiz a minha marca o ano passado, mas o meu modelo de negócio mudou e quando eu olho para a marca hoje, o tipo de fotografia que eu quero fazer, o tipo de público que eu quero fazer, o que eu quero atender, já é completamente diferente. Então, não existe um prazo. Lógico que nós criamos marcas para que elas durem, mas depende muito da pessoa, principalmente quando é um profissional... prestador de serviço, que ele pode mudar do dia para noite. Olha, fazia casamento só de dia, agora só faço de noite, nesse lugar, isso pode acontecer. Então, o normal é que uma marca dure muitos anos, mas eu sei que uma mudança de posicionamento, uma mudança de percepção, assim, eu quero que as pessoas me percebam de outro jeito. E, infelizmente, eu fiz minha marca no passado, ou no teu caso, fazem 3 anos. É legal ainda, eu olho para ela, ela é bonita, mas eu não consigo me visualizar ali. Cara, tem que mudar, porque se você não consegue fazer isso, se você não acredita na marca que você vê, se você já não sente que é você, Fabiano, hoje, naquele logotipo, teu cliente também não vai. Porque a gente tem que ser o primeiro a acreditar no nosso negócio, na nossa marca, no nosso logotipo, na nossa identidade. Então, se a gente não acredita, não adianta esperar que os outros acreditem, sabe? É a mesma coisa com aquilo que a gente fala. Se a gente não acredita naquilo que a gente fala, por que a gente espera que as pessoas acreditem, né? É. E aí entra muito até a questão dos álbuns. Durante muito tempo, eu levantei... Quem foi? Durante... Efeito especial. Durante muito tempo, uma das bandeiras que eu levantei dentro do mercado de álbuns, de design de álbuns, nos congressos, nos eventos, nos workshops, era sobre a venda de álbum. Muito fotógrafo, durante muito tempo, atender noiva não é legal, é burocrático, é demorado, tal, tal, tal. O grande problema do fotógrafo até hoje, dele não conseguir vender mais álbuns, ou não conseguir vender 100% de álbuns em 100% dos ensaios, dos casamentos, é porque ele não acredita que aquilo ali é de fato algo valioso, é porque ele não acredita que dá para ficar muito bonito, ele não acredita que de fato dá para ganhar dinheiro com design de álbuns, com álbum impresso.
é que ele não acredita, ele não comunica dessa forma. Você entra no Instagram, não tem um destaque só para álbum, você vai no feed, não tem isso, você vai na proposta, não tem uma, duas páginas falando sobre o álbum, sobre a importância do álbum. Então isso é para tudo, cara, tudo. E o legal, assim, analisando hoje, porque assim, a gente tem dois perfis de fotógrafo, né? Tem aquele muito artístico ou muito comercial. Se o cara encaixa o artístico e o comercial no mesmo momento... é a junção perfeita. Porque assim, se você parar para analisar, hoje um álbum, vamos supor, ele vende um álbum aí por R$3.000, R$2.000 que seja. Ele não vai relar a mão no álbum, se ele quiser. Ele passa para você, você diagrama, você passa para encadernador, imprime, ele recebe. Ele só vai ficar fazendo um intermediário ali, né? Exatamente. E o que dá trabalho é se ele tiver uma demanda grande de clientes. Assim, tem muita gente que faz, por exemplo, 30, 40, 50 casamentos por ano. Eu não faço mais que 20. Uhum. Esse ano eu estabeleci uma meta de 20 por ano. E eu bati essa meta. Que legal. O ano que vem é 15. Uhum. Então, assim, a ideia que é trabalhar cada vez menos nessa quantidade e valorizar mais. Só que quando você valoriza mais, não quer dizer que você não está colocando mais energia, mais, né, requinte, sim, tudo que você está querendo oferecer ali. E uma das necessidades, vou te dar um feedback para você. Antes eu não tinha o orçamento. Eu achava que era bom o meu orçamento, uhum, né? Uhum. Até a hora que eu mandei para vocês. Que bom! A hora que eu mandei, eu falei, não, realmente eu não sabia o que estava fazendo. Porque às vezes a gente tem um trabalho legal, tem um preço competitivo, mas não tem a percepção do valor ali, né? A hora que você pega o PDF, uma coisa que eu tenho muita necessidade de ter um PDF vertical, porque 99% é via celular, né? Sim. Você vê no iPad, é vertical, né? Então, assim, dificilmente uma noiva que trabalha assim, né, sei lá, uma médica, sei lá, vai sentar no computador dela, ligar o HDMI na TV para abrir um widescreen ali, não vai. Então, eu prefiro o vertical e assim, eu não consegui encaixar uma forma ali de mostrar isso. Tanto que hoje, mesmo o que vocês fizeram, eu já sinto essa necessidade de mudança. Legal. Porque, lógico que a gente adapta ali para mudar rápido, né? Mas a hora que vier essa marca nova, com certeza vai vir também um design novo do PDF. Isso, eu gosto muito quando conversando com pessoas, assim como a gente está conversando aqui agora, e a pessoa fala assim, ah, eu já percebi que eu preciso mudar. Por que que eu gosto? Porque mostra que a pessoa está olhando para o negócio dela. Porque se você está ali há 2, 3, 4 anos, você não sente a necessidade de mudar nada, alguma coisa está errada. Então, essas percepções, já preciso mudar, já senti que preciso mudar. Cara, isso é muito bom, porque se a gente não muda, significa que a gente está parado, a gente está contente com aquilo que a gente tem. É. Isso não pode acontecer. Então, isso é até... Quando a gente trabalha sozinho ou trabalha com mais uma, duas pessoas, a gente precisa trazer isso, porque daí todo mundo vem. Quando a gente trabalha com uma equipe, a gente precisa ser mais ainda intencional. Falar, a gente precisa mudar, a gente vai fazer assim agora a gente vai fazer assim. Para que tudo continue pulsando, sabe? Então, eu acho legal você falar assim, eu preciso mudar. E vamos mudar. Metas não podem sumir do trabalho nosso. Exato, né? Meta semanal, mensal, anual. E essa questão que você falou de fotógrafo comercial, fotógrafo artista... isso em qualquer mercado que envolve um pouco de arte, né? Então a fotografia, o design gráfico, por exemplo, no nosso nicho de design é a mesma coisa. A gente tem os designers que só querem ficar na frente do computador e criando, eles fazem coisas espetaculares. Tem os designers que vão para o relacionamento, vão para o network, eles captam muito, eles são extremamente comerciais e tal. Talvez não tenha um trabalho tão bom quanto o cara que fica 100% do tempo criando, mas ele consegue ter um retorno financeiro legal. Mas o ideal é que as duas coisas caminhem juntas, assim. Eu, ao mesmo tempo que eu adoro ficar ali fazendo as marcas, pensando nos projetos, ajudando as pessoas na comunicação, eu também gosto muito de me relacionar. Então, assim, eu gosto de estar em contato, conversar, já fui, né? Participo de eventos o tempo todo. Então, ter esse relacionamento, essa parte comercial, estar presente junto com pessoas que também estão fazendo o mercado se desenvolver e tal, sempre nos trazem bons frutos, assim. Então, independente se é fotógrafo, se é designer, ou se é um arquiteto, se é qualquer pessoa que envolve um pouco, assim, de sentar na frente do computador e criar, tem que entender que essa etapa da criação, ela é só um pedacinho também. Cara, de um todo, sabe? Eu demorei tanto para virar a chave do comercial. É, né? Eu demorei demais. Se eu tivesse virado essa chave antes da pandemia, nossa, eu já tava, acho, com um estúdio maior, equipe maior.
porque a gente fica muito preso naquilo de criar algo só eu sei fazer. A minha fotografia, ela é premiada. Minha fotografia, sim. É, né, é artística demais. Mas os mercados fazem isso com a gente. Por exemplo, o mercado da fotografia. É, agora nem tanto, mas eu lembro que houve épocas, anos, que tudo que um fotógrafo queria ter uma foto premiada. Então surgiram vários concursos e prêmios aqui, ali e tal. E a gente acabou vendo que era um grande negócio para quem tinha as plataformas de concurso. Funciona, né? por um tempo. Só que vamos pensar, quando a gente olha, dá um zoom out, assim, a gente olha o negócio como um todo, ter uma foto premiada, é só uma pecinha que você que pode ajudar a te trazer um pouco mais de autoridade. Né? Mas se a gente parar para pensar, por será que o cliente realmente leva tanto em consideração, ele leva mais em consideração uma foto premiada ou um bom atendimento do começo ao fim? Ele leva mais em consideração a foto premiada ou um protocolo com todos os familiares, os amigos, ele recebendo isso de um jeito super dinâmico, bonito, com uma boa experiência para ele poder imprimir? O que ele valoriza mais? Então a gente começa a olhar e dar muito foco em coisas muito pequenas que a gente acha que são coisas importantes. Então, eu quero fazer um tratamento completamente diferente do mercado e tal. Isso pode ser um ponto de diferenciação? Pode. E se você conseguir, maravilhoso. Mas se você me falar que ter uma foto premiada ou ter um tratamento diferente é o que vai fazer o teu negócio ir para frente, ser sustentável, te fazer crescer como empresa, é muito pouco. Né? Mas a gente normalmente olha muito para isso. Né? E a gente se encontra, eu tive uma foto premiada, ou meu tratamento é assim, e eu já consigo, né, as pessoas começam a olhar para mim diferente e tal. Eu acho que entra de novo aquele ponto da inquietude, sabe? Se for assim, eu preciso mudar. Então assim, quando a gente começa a, entre aspas, dar certo, eu falo isso até por experiência, às vezes pode ser muito perigoso, porque isso pode te levar para um lugar de calmaria, assim, para um lugar onde, tá dando certo, as pessoas estão conhecendo, então vamos caminhando assim, e quando você vê, passou 3, 4, 5 anos. Então isso é muito perigoso. Acho que essa inquietude para quem quer ter um negócio, para quem quer ter um estúdio fotográfico, um estúdio de design, ela é fundamental, assim. Eu sou muito afobado, assim, eu gosto de mudança repentina, assim. Do nada eu tenho um pensamento, acordei, acho que não gostei da mesa aqui, vou colocar ali. Do nada eu mudo de lugar, assim, no estúdio. Cada seis meses tá mudando, né? Mas uma galera que tá começando hoje, por exemplo, a gente tem bastante inscrito aqui que tem 1 ano, 2 anos, máximo 3 anos de carreira. Você acha que já é legal o cara entrou no mercado, assim, já procurar fazer um design, já procurar correr atrás disso, ou você acha que é legal dar um tempo, não, assim? Se a pessoa puder, é ideal que ela já comece com algo mais estruturado, uma comunicação já mais resolvida, né? Porque eu sei que é ruim. Eu quero fazer um post no Instagram falando mais sobre o meu trabalho. Poxa, eu não sei que fonte usar, não sei como fazer um post, eu não sei como criar um story, fazer uma capa de Reels. Eu preciso mandar o PDF. Nossa, mandar o PDF como? Eu não posso mandar o PDF em branco só com as informações do meu trabalho. Eu vou colocar que tipo de layout no meu site, tem um logo ali, não tem e tal. Então assim, se você começar sem uma identidade, você começa bem mais perdido, né? Então assim, desde o início é importante, se você conseguir investir, e aí procura o profissional que você consegue, é isso que eu consigo pagar agora, mas eu sei que já vai me ajudar. Procurem sempre profissionais que deem atenção a você, não só, tá aqui a sua marca, pode ir próximo, acho que isso é muito ruim. Mas se você conseguir uma profissional consiga olhar um pouco mais pro teu negócio e te ajudar, falar, tá aqui uma marca, vai funcionar, tua paleta de cores, o teu PDF, desde o início, porque, cara, isso faz você cortar muito caminho, sabe? As pessoas te reconhecem, pode ser por micro detalhes ali junto com o talento do teu trabalho, tua fotografia. Então sim, é importante desde o início. E aí a gente volta a uma discussão que a gente estava tendo aqui. A pessoa muitas vezes olha só para o equipamento, olha só para aquilo, mas ela não está olhando para a marca dela, que é o que mais vale. Por que a gente paga caro hoje? Às vezes a gente olha para o produto, pode ser desde uma comida até uma câmera, uma garrafa de vinho, qualquer coisa, a gente olha e tem o que custa 10, tem o que custa 100, tem o que custa 1.000. Existem mudanças ali no produto em si, no serviço em si? É claro que existem, mas muito do valor embutido ali é valor de marca. É valor de marca. Eu posso. Duas empresas podem trazer uma t-shirt da China para cá. Uma empresa pode vender a 50, outra empresa pode vender a 100.
muitas vezes é o mesmo produto. O que, que muda? Valor de marca. Uhum. Então você pode cobrar R$1.000 de um ensaio ou você pode cobrar R$5.000 de um ensaio. Você pode ter a mesma câmera do seu concorrente, você pode ter a mesma luz, o teu estúdio pode ser com a mesma metragem, pode ser tudo igual. Tem um que vai cobrar 5 e tem um que vai cobrar 1.000. E tem um que vai cobrar 800. Valor de marca. É. Eu tenho uma teoria também que quando a gente fala de imagem, né? A gente, assim, eu tenho que cuidar da imagem da pessoa, da Sim. noiva, um retrato corporativo que seja. Só que muitas vezes o fotógrafo não cuida nem da dele, Sim. que é muito comum, né? É, o que mais tem é fotógrafo mulambo, né? É o que eu falo, né? É. Nunca vi uma área que tem tanto mulambo, assim. Não sei se a galera do design é assim. Acho que só o TI que ganha, né? O TI ganha, não tem como. Mas, cara, não, é difícil, né? Você... até de falar isso para as pessoas, assim, mas quem a gente tem possibilidade de conversar isso aberto, assim, sem nenhum problema, e você, para a pessoa entender que ela precisa mudar a imagem dela, cuidar mais, não mudar, mas cuidar, né? Para realmente conseguir cuidar da imagem do próximo, sabe? Questão de postura, sim, maneira de falar. E a hora que você vai escalando o cliente, você vai sentindo necessidade de tudo. Desde a marca até o jeito que você vai, o jeito que você fala, sim, e o que você entrega. Sim. E eu tô nessa mistura agora. Eu tô sentindo que eu tô mudando de perfil de cliente e eu tô também me adaptando a esse tipo novo, esse novo cliente, até porque eu não tive uma estrutura assim em volta que me preparasse para isso. Eu tô me preparando sozinho, tô buscando essas informações. Que legal. Então, assim, essa necessidade do design eu precisei, porque tem quem tá em volta acha que não precisa. Mas você está incomodado, você fala assim, cara, eu preciso mudar, não dá mais, está me incomodando. Aí beleza, e aí você vai para o próximo nível, você chega nesse cliente, só que às vezes você não tem, né, uma recorrência, você não tem aquele impacto, né? E muitas vezes o orçamento nosso já é a primeira barreira. Já é. Você não ter essa comunicação direta. Eu tinha muita frescura no orçamento, sabe? Muita historinha, 3, 4 fotos até chegar um preço. Hoje é curto e grosso. Mas essa comunicação direta, ela também fala sobre algo. Fala assim, olha, eu tenho uma imagem, eu tenho uma qualidade fotográfica impecável, a minha foto é linda, tá aqui, prático, bem resolvido, eu sei que é o que você precisa. Então, tudo isso comunica. E falando um pouquinho sobre imagem, eu sei que muitos fotógrafos, e eu falo isso por vivência, né, convivo com fotógrafo há 10 anos, e acho que a frase que eu mais ouvi, eu quero atender o público A. Você com certeza já ouviu essa frase, o público A. Enfim, eu quero ser igual fulano que atende esse público e tal. Mas as pessoas não levam em consideração o investimento que é preciso ser feito em absolutamente todas as esferas para que você consiga atingir esse público. E aí, quando eu falo em todas as esferas, são todas as esferas mesmo. E aí entra a imagem pessoal, entra a oratória, entra relacionamento, entra absolutamente tudo que você pode imaginar, porque tudo comunica, absolutamente tudo. Desde o teu primeiro stories do dia, se a tua imagem é mais estética, se ela não é, se você tem um ponto de conexão com o cliente que você quer atender ou não. E aí esse ponto de conexão pode ser qualquer detalhe. Fala assim, poxa, o cara gosta disso, o cara gosta, sei lá, de relógio, o cara gosta disso, gosta daquilo. Então assim, se você quer atender o público, você precisa entender esse público e você precisa entender como que você se conecta com esse público. É muito difícil mesmo você conectar com o público que você deseja simplesmente pelo teu, vamos dizer assim, pelo teu trabalho nu e cru. Você tem uma foto maravilhosa. Não, você não vai conseguir atingir aquele público. Existe, né, o branding, existe tudo que envolve, né, ali o teu produto, o teu serviço para você chegar nesse lugar. Então, de fato, a imagem pessoal, ela pesa muito. A comunicação é vital, assim, para você, de fato, se relacionar e chegar. Quando esse público chegar, como que você vai conversar? Se você for aquela pessoa que dá muitas voltas, às vezes você não conecta com esse público. Esse público, ele quer o problema dele resolvido de uma forma muito bonita. Ele quer o público, ele quer o problema dele resolvido de uma forma muito ágil. Então, até o que você falou do PDF, antes eu falava sobre isso, falava, agora é muito direto, é muito prático, é muito profissional. Então, ter um entendimento do público, acho que é o primeiro passo. Então, quando falarem assim, eu quero atender o público A, ou quero fazer design para essa pessoa, para aquela pessoa, você precisa entender essa pessoa primeiro, esse universo, porque são universos completamente diferentes. E é engraçado que, às vezes eu tenho esses déjà vu, assim, né? Começa a vir essas coisas. Quando você cobrava menos, no caso, eu, quando cobrava menos, assim, vamos dar um exemplo. Em 2017 para 2019, cara, minha reunião durava quase 2 horas.
Eu tinha que me esforçar muito para passar uma mensagem positiva para cobrar 3-4 vezes o que eu cobro hoje. Hoje a reunião não dura meia hora, se for muito é meia hora, é online. A pessoa quer coisa prática para pagar 3-4 vezes mais do que a gente tinha antes. É porque essa pessoa que normalmente paga 3-4 vezes aquilo que você cobrava antes, ela dá valor ao tempo dela. Então assim, eu preciso disso. Tem cliente que a gente atende, que a gente faz marcas de projetos grandes, que ele não tem tempo. Celso, me manda o PDF e um áudio explicando que tá tudo certo. É. Eu falo assim, mandei o PDF e tal. Ah, você quer marcar? Cara, só me manda aqui para mim e a gente já resolve. Eu tenho vários clientes que eu atendo hoje que eu sei o quão valioso é o tempo deles e eles também sabem. Então assim, eles querem que eu resolva bem o problema deles. E quanto melhor eu resolver o problema, mais ágil eu for, mais bonito ficar o projeto, mais eles vão me indicar, mais eles vão me chamar. Então, de fato, existe isso. Assim, às vezes, quando a gente cobra um pouco menos, parece que a gente tem que justificar mais o que está sendo cobrado. A gente tem que colocar mais coisa. Ah, eu entrego isso, mas eu entrego isso, eu vou fazer aquilo. Agora, quando você trabalha na sua marca, quando você trabalha no teu brand pessoal, a pessoa já vem com uma construção de valor diferente. Faz conexões, né? Então, quando você fala sobre o valor, ela, ok, é isso que eu preciso, obrigado. Você não precisa ficar justificando. Lógico que, se o cliente chega, ainda não é o valor que ele pode pagar, tudo bem. Vai chegar uma hora que ele vai vir e vai fazer o trabalho com você, vai fazer a fotografia com você, mas se for a hora, você não precisa ficar justificando. Eu vi um padrão nisso aí, quando eu não entendia assim, caramba, né, minha foto é muito parecida com a do fulano que tá fechando, por que que o meu não tá fechando? Eu tô atendendo mal? Eu falei, não tô atendendo tão mal assim, não é possível. Aí eu peguei 5 orçamentos da galera que cobra acima de 20 mil reais a cobertura inicial, assim, que é um pouco alto pra nossa região, né, e aí eu comecei a ver, cara, que era 5-6 páginas. Era assim, ó, pacote 1, pack 1, plano 1, 2, 3, tudo junto, tchau, obrigado. É, mas é. Aí eu falei assim, cara, aí o meu tem lá, né, 12, 14 páginas. E aí eu fui no workshop e eu fiz essa pergunta também pro fotógrafo, né. E aí a pessoa que tomava conta dos atendimentos falou assim, não, mas o nosso cliente não tem tempo para ficar lendo o seu PDF. Não tem. Exatamente ele, isso. Ele quer o problema dele resolvido da melhor forma possível, no menor tempo possível. Mas a gente tem que ter maturidade para entender isso aí. Às vezes, né, demora um pouquinho. Porque como a gente conversa com muito assim, fotógrafo que está nessa ascensão ou que está começando, e é uma geração que não pegou a nossa fase de estudo. Hoje tem muita coisa fácil de aprender, só que pouca gente faz. Antes era pouco ensino, mas muita gente estudava, né? Porque tinha que abraçar o pouco que tinha. Lembra nos congressos? Sim. Lotado, sim, você lá assistindo 120 palestras no Edge Brasil sem. Muita atenção, né? Sair com o cérebro assim, né? Muitas vezes era o lugar, o tempo e a oportunidade que a gente tinha de entender um pouco como que as pessoas que estavam se destacando estavam fazendo. Né? Agora, para quem está começando, um ponto importante é. A gente tem que fazer o melhor que a gente pode na condição que a gente tem. Então vamos lá, eu ainda não posso fazer esse tipo de marca, não posso ter esse equipamento, não posso ter aquela luz, ainda não consigo me relacionar com aquelas pessoas. O importante é fazer o melhor que você pode e ser profissional todo o tempo. Ah, eu ainda não, meu trabalho ainda não cheguei lá no sentido de melhor foto, melhor design e tal. Ok, você vai chegar, mas o importante é você conseguir se posicionar logo no começo. Isso é muito importante, porque senão é aquela eterna justificativa. Ah, mas eu vou fazer isso, ah, mas eu vou fazer aquilo. Então, por mais que você ainda não tenha o trabalho que você deseja ter, é importante que você olhe, meu trabalho é assim hoje, mas ele funciona dessa forma, mas as coisas vão funcionar assim. Porque a gente sabe que no começo a gente... Credibilidade é algo que a gente vai construindo, autoridade é algo que a gente vai construindo. E os primeiros passos são sempre os mais difíceis. A primeira, a segunda etapa de construção de autoridade, de credibilidade, de respeito, são as etapas mais difíceis assim. Então a gente tem que ser forte, tem que ser consolidado desde o começo, porque... Conforme a gente vai subindo, vai ficando um pouco mais fácil. Os desafios são maiores, mas como você já tem um pouco mais de know-how, um pouco mais de autoridade, um pouco mais de credibilidade, as coisas vão acontecendo. Você precisa justificar cada vez menos, porém, você precisa entender que a tua entrega, o teu raciocínio, a tua marca, a tua foto, a tua experiência do cliente tem que sempre ir melhorando. Quando a gente fala principalmente desses públicos mais que exigem mais da gente, eles querem o excelente, assim, então você tem que estar pronto para entregar isso e investir muito para entregar isso. Porque às vezes a gente fala, se a gente pensar, por exemplo, e aí fazendo um paralelo,
existem as marcas de bolsa de luxo, por exemplo. Prada, Louis Vuitton, Gucci e tal. Se você pensar nessas marcas, às vezes parece que essas marcas elas não investem para ter o cliente. Parece que você, a bolsa está lá, você chega lá, você paga uma fortuna e vai embora. Parece que elas não investem em marca e tal, tal, tal. Mas se a gente parar para pensar e parar para analisar mercados, ter informações de mercados de luxo, por exemplo, são as marcas que mais investem. Elas investem em desfile, elas investem em valor de marca, elas investem em pontos de venda, em loja, elas investem um absurdo em absolutamente todos os pontos de contato com o cliente, todos. Então, o que mais vale é também, as marcas que mais valem nesse sentido são as marcas que mais investem em experiência em todos os aspectos. É que talvez esse público não percebe, né? A gente quase não percebe. Se você não for procurar informação, você acha que justamente o fotógrafo cobra R$25.000, parece que não faz esforço nenhum. Ah, o fulano de tal cobra R$20.000 para fazer uma marca, mas parece que, nossa, eu me esforço tanto para vender a dois. Às vezes eu até assusto com o Instagram, ela fica aparecendo anúncio de BMW para mim. Eu falei, calma, gente, calma, tá na hora ainda. Mas às vezes a gente acha que é difícil só para a gente. Isso é um erro muito comum. A gente olha para o lado, a gente acha que, olha aquilo ali, tem uma facilidade para falar, tem uma facilidade para dialogar com a audiência. Nossa, parece que o cara fecha projetos o tempo todo, projetos mais caros do que eu, muito mais fácil. Cara, e não, é difícil para todo mundo. É rolê para todo mundo. Você tem que prospectar da mesma forma, você tem que investir da mesma forma. Lógico, se a pessoa vai, já tem uma certa... certo tempo de mercado, algumas coisas ela sabe que ela consegue resolver de outra forma, às vezes mais ágil, mais rápido. Mas é difícil para todo mundo. E a gente tem que investir. A gente pensa muito, eu cobrei X. Tô para falar para você que eu conheço pouquíssimos profissionais, independente da área, se é fotógrafo, se é designer, mas prestador de serviços assim, que chega e fala assim, esse mês fiz isso, vou investir na minha marca isso aqui. Às vezes separa dinheiro para equipamento, separa dinheiro para um monte de coisa. Mas olha, como que eu vou investir na minha marca? Como que eu posso melhorar a percepção de valor que as pessoas têm na minha marca? É alguma coisa no meu espaço que eu posso fazer, que eu posso divulgar? É uma coisa em termos de relacionamento? É uma coisa, eu vou investir esse mês em ir para tal lugar que eu quero fazer isso, eu quero investir na minha imagem, eu quero que as pessoas me conheçam mais. Como que eu posso fazer isso? As pessoas não param nem para pensar e muito menos para investir nisso. Aí a internet a gente sabe que é um jogo de atenção, é um jogo de relevância. Uhum. Se você não pensa como você pode ser cada vez mais relevante, como você pode cada vez mais prender a atenção das pessoas, e aí você tem que encontrar os teus métodos para fazer isso. Você não é a primeira pessoa que vem na cabeça de um cliente. Uma mudança que eu tô assim desesperado para acontecer é sair da caixinha de madeira. Né? Eu tô assim, eu não tô aguentando mais, eu só tô esperando essa mudança, porque existe essa coisa assim, tudo que você mostra, você tá dando margem pro erro. Sim. Então assim, é difícil ser exclusivo hoje em dia. Sim. Mas você consegue manter toda a estética desde do atendimento até o final. E o meu final hoje já não tá comunicando com, não tá batendo mais, né? Então, assim, como tenho já contratos, tenho que entregar o que está proposto ali, mas eu já quero fazer toda essa mudança também. Vamos fazer. E algo assim que eu quero fazer bem exclusivo, sabe? Eu não quero ficar mostrando para todo mundo, assim. Eu quero que seja só quem contrata que vai ter a entrega especial. Mas a construção da marca passa muito por esse packing também. De fato, assim, eu sei que teve uma onda da caixinha de madeira que foi, assim, pegou o mercado como um todo. E ficou muito tempo, cara. E é bonito, né? E assim... Se continuasse combinando com você, é aí que é o ponto. Se continuasse combinando, se eu olhasse, é isso aqui que eu quero continuar entregando. Cara, a minha dica para você é continuar entregando. Vamos pensar numa caixinha diferente de madeira, mas vamos continuar entregando. Mas dá pra gente... Aí quando você falou, entrega personalizada, cara, a gente dá o start nisso com a marca. Uhum. A gente vai modelar que por mais que vai o formato da caixa seja igual, porque existe um fornecedor no mercado que faz aquelas caixas, o design vai ser o teu diferencial. Eu vou fugir dos pendrives também. Então agora vai ser tudo... Como eu tenho a galeria da Pixelu, eu vou manter as galerias e eu quero que a entrega física seja algo assim mais desenhada, sabe? Assim, o álbum, tudo. Que tenha a ver comigo ali, né? O tato ali, a pessoa fala assim, não, realmente isso aqui é diferente daquilo. Porque hoje um cara entregar... O que acontece é o seguinte, a pessoa cobra o mesmo valor que você... Bem menos que você, entrega a mesma entrega você, porque hoje é acessível. Sim. Porque a pessoa hoje a consegue informação, cobrar. O conhecimento,
o próprio, os próprios fornecedores estão tudo na mão, né? Eu tenho uma curiosidade que, assim, né? Tem muito fotógrafo, cara, que entrega uma bag de couro, uma caixa de madeira, um pendrive personalizado e não tem uma logo. Assim, cobra 3, 4 mil reais no casamento e gasta quase 500, 600 reais numa entrega. Não faz sentido, sabe? É que envolvem alguns aspectos. Acho que o principal deles é entendimento de negócio. Acho que isso é um ponto importante. Muitas vezes, e eu também até pouco tempo atrás não tinha, todos os custos na ponta do lápis. A gente acha que a gente tem. A gente não calcula os impostos, não calcula quase nada dessas coisas pequenas que lá no final... Se sua mulher fosse bancária, vai ser a ver só. então dá, mas ela cuida do financeiro. Então, mas dá pra... Cara, tudo isso precisa ter. É saudável? Ah, tá funcionando agora. Ok, mas você vai conseguir ter um caixa legal daqui 2 anos cobrando desse jeito, gastando desse jeito? É. Então, cara, ter um negócio... Independente se é um negócio dentro da fotografia, se é dentro do design, se você quer ter um negócio em si, não ser só a pessoa que vai ficar ali sempre fazendo, tal, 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 como freelancer, como autônomo, você tem que entender que o buraco é mais embaixo, assim, é mais complexo do que parece. Porque às vezes você acha que com 3, 4 mil você está ganhando, mas na verdade você não está. E não é sustentável. Então, o que é sustentável? Se eu tenho um ticket menor, eu tenho que ter uma escala maior. Se eu tenho um ticket maior, eu posso ter uma escala menor. Então, por exemplo, no teu caso, eu quero ter 15 casamentos. Eu tenho uma escala menor, meu ticket tem que ser maior. Ah, mas estúdio, eu vou fazer estúdio todos os dias úteis da semana, eu vou estar estúdio. Posso cobrar um valor inferior como modelo de negócio? Coloco um ticket menor, aumenta a minha escala. Uhum. Só para... E aqui nós somos o exemplo claro disso. Eu tenho um ticket maior para marcas, e eu tenho uma escala menor para marcas. Eu tenho um ticket bem menor para design de álbuns e eu tenho um volume muito maior de design de álbuns. E é uma escolha. Por exemplo, o design de álbuns aqui hoje para fazer a capa e a identidade do álbum é R$170, ou seja, um ticket muito pequeno e uma escala muito grande. Eu preciso de muitos álbuns durante o dia, durante os meses. Marcas é um valor muito maior e uma escala muito menor. Então, assim, são modelos. E aí entra um ponto muito importante, porque às vezes o fotógrafo acha que ele não pode ter um produto de entrada. Ele não pode ter um ensaio a R$800, onde ele vai gastar 40 minutos. Às vezes isso é um puta modelo de negócio. Uhum. Às vezes é aí que você vai ganhar dinheiro. Às vezes não é no seu casamento que você está cobrando 7, 8 mil reais, que você acha que você está ganhando dinheiro. Porque, assim, eu conheço muito fotógrafo, eu tenho alguns amigos fotógrafos, assim, bem, bem chegados mesmo, que ganham muito dinheiro com sessões abaixo de R$1.000, com sessões a R$1.200, R$1.500. Por quê? Ele entendeu o modelo de negócio, ele estruturou os processos. O que é estruturar os processos? Terminei a sessão, alguém vai tratar, alguém vai liberar, alguém vai conversar com o cliente, tá entregue 2 dias depois. Se você estruturou isso e você consegue ter uma escala alta, você tá ganhando dinheiro. Perfeito. Agora, muitas vezes o fotógrafo, ele tá lá penando para fechar 2, 3 casamentos no mês a um ticket, sei lá, de R$2.000, de R$3.000, e ele olha no final do mês e fala, tô ganhando dinheiro. Cara, não tá ganhando dinheiro, porque ele dificulta os processos, ele é aquela pessoa, só penso em fechar isso, o meu modelo de negócio vai funcionar dessa forma. Aquele prazo de 90 dias. É, o prazo de 90 dias, que hoje é um negócio, na minha opinião, tá? É um negócio inviável, assim, é surreal. Por exemplo, eu fui viajar recentemente, fui para Portugal e Itália em janeiro. E na Itália, era a minha primeira vez lá, eu queria contratar um fotógrafo que tirasse fotos de mim. Daí eu achei um fotógrafo, falei, eu preciso de fotos assim, tal, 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 tal. Penso em fazer desse jeito. Daí ele falou, não, eu tenho essa data. Eu falei assim, só tenho uma pergunta para fazer para você. Você vai me entregar quando isso? Porque se ele me entregar quando eu já voltei para o Brasil, cara, para mim as fotos já não valem mais. Eu quero postar enquanto eu estou lá. Então, muitas vezes o casamento, e eu não estou dizendo que a gente precisa entregar o casamento inteiro, o vídeo do casamento inteiro no dia seguinte, não é isso. Uhum. Mas, por exemplo, poxa, será que na semana eu já não consigo liberar algumas fotos para o casal postar, para a família postar, para todo mundo compartilhar, porque está quente. Então, assim, se a gente foi, fotografou o casamento todo e 90 dias para entregar, depois de 90 dias parece que... É outra vida, é outra realidade. A noiva até engravidou já, já tá em outro pensamento. Então,
dadas as ferramentas que nós temos hoje, né, a própria Pixelu, plataformas de seleção, inteligência artificial, tratamento com inteligência artificial de seleção de fotos. Cara, e você conseguir, não é difícil hoje você conseguir estruturar uma entrega muito mais rápido que isso. Com muita tecnologia e um pouco de braço para te ajudar, você consegue entregar as coisas muito rápidas. Bom, pessoal, depois dessa masterclass aqui para o nosso querido Celso aqui, eu acho que deu para vocês entenderem o quanto que é importante você ter a sua marca, dar essa atenção a mais para a sua marca, né? Acho que depois desse episódio você vai entender que tem que investir em várias coisas, não só equipamento, não só nos cursos que você faz, mas também olhar um pouquinho para como que você está mostrando isso para as pessoas, exatamente, né? Porque você quer vender, mas as pessoas precisam entender tudo isso, né, de uma maneira bem clara e bonita, claro, né? Perfeito. Cara, queria agradecer demais aí esse papo. Obrigado, acho que... foi um prazer te receber aqui, viu? Nossa. Espero que o pessoal tenha gostado. E qualquer dúvida, estamos à disposição. Conta com a gente. Isso aí, galera. Se inscreva no canal, obrigado, aproveita para curtir também. Vou deixar todo para você na descrição a página do Celso, o Instagram dele, para vocês acompanharem. E se vocês precisarem de algum design de álbum, de capa, branding, marca, é só mandar mensagem pro Conta cara. Conta com a gente. Obrigado, gente. Valeu. Valeu, amigo. Obrigado. É nóis.